Raul, agora ele vai cantar uma música que ele fez a letra e a música também nessa época. A primeira música que ele faz, né? Letra e música, porque versão ele faz várias. Ouçam. É o porquê. Oh, não sei porquê. Gosto tanto assim de você. Não sei mais viver sem teus olhos azuis. Esta louca paixão. Não.